está aqui no 10º Festival da Cultura Japonesa. Rafa, Lorena, Mati. Vamos gravar nosso primeiro vlog. Passando pelo portão principal. O 10º Festival da Cultura Japonesa, que também comemorou o 25º aniversário do Bodori, ocorreu nos dias 27 e 28 de agosto de 2016, aqui em Salvador, no Parque de Exposições Paralela. Entre tantas atrações que fomos prestigiar, iremos destacar aqui a banda cultural Wado, uma banda aqui de Salvador que toca percussão japonesa. Vamos conferir?